Você vai levar nossa, aquela bolsa, meu Deus, que leve, que eu esqueci. Nessa série. Nem é nessa série. É uma croque. Eu sei mais lá, não vou nem falar, porque eu não lembro o nome. Oi, seja muito bem-vindo aqui no canal. Eu sou Jaci Braz, sou cerimonialista, sou também coach de noivas. Se você é nova por aqui, esse canal é um meio de comunicação meu, e sou cerimonialista com noivas, dou dica para noivas, para casais também que estão nesse processo de caminho até o altar. Dou algumas dicas também para debutantes, para formatura eu nunca dei dica não, mas qualquer dia eu posso dar. Então é esse universo de eventos sociais, mas principalmente por casamentos que eu sou apaixonada por esse segmento, que é o ponto forte aqui do meu cerimonial. Eu sou da MJ Cerimonial e falo aqui também sobre quem é Jaci Braz, sobre as minhas experiências no meu negócio de eventos, e troco também informações e dicas para profissionais do segmento de eventos. E muito em breve eu vou falar aqui para vocês sobre o que é Mulheres dos Sonhos. Se você não me conhece nas minhas mídias sociais, convido você a me acompanhar por lá, principalmente no Instagram, que eu mantenho, é o perfil que eu mantenho mais atualizado, maiores informações estão lá, @ Mulheres dos Sonhos, com dois S no final, tá bom? Então, se você é novo por aqui, já convido você a se inscrever no canal. E no vídeo de hoje, eu vou falar pra quem? Pras maravilhosas, as lindas, as madrinhas, mas madrinhas do meu Brasil. Por que é que vocês estão atrasando tanto nos casamentos? Então, vamos falar hoje sobre o atraso das madrinhas nos casamentos. Eu não sei aí na sua cidade onde você está, mas aqui a gente tem visto muitas madrinhas atrasarem, tá? O que acaba, às vezes, atrasando o casamento. Porque, às vezes, a madrinha é uma irmã, né? E quem é que casa sem a irmã estar presente na igreja? Não casa, Brasil. Só casa quando a irmã chega e tá lá o noivo, a noiva, o padre, todo o cortejo, e a irmã, que é madrinha, não chegou. E, muitas vezes, não é imprevisto. A gente sabe que imprevisto acontece. Tem um trânsito, tem, às vezes, um vestido que deu algum problema e precisou costurar de última hora. Tem imprevistos, a gente sabe. Eu não tô falando de imprevistos, tá, gente? Pelo amor de Deus, se você foi madrinha em um casamento e se porventura você atrasou, mas assim, não foi culpa sua, você se programou da melhor maneira possível e ainda assim, alguma coisa deu errado, o carro quebrou e você não conseguiu chegar na hora, não estou falando pra você. Eu estou falando pra você que ainda vai ser madrinha, tá? Pra você se programar realmente melhor. Por quê? Às vezes a gente escuta a madrinha falando assim, ah, o casamento é às 5 horas da tarde. Tá bom, então eu vou precisar umas 3:30. Gente, que cálculo é esse? Vocês sabem, vocês são mulheres, vocês vão à salão de beleza. Quando que você marca uma unha em 2 horas que você senta pra fazer a unha em 2 horas, gente? É uma raridade, não é? Às vezes é uma pessoa que tava antes de você que não chegou na hora e aí você chegou e aí deu certo. Né? Exatamente às 2 horas você começou. Você sabe que salão às vezes atrasa um pouquinho, é muita demanda. Tem sim salões que são super pontuais, mas mesmo assim, se programe com antecedência, porque se o salão for pontual com você, tem outras coisas. Do salão até a igreja podem acontecer outras coisas, né? Então assim, só pra vocês, eu vou dar dicas aqui pra vocês se programarem melhor. Pra você que é madrinha e que é mãe de daminha ou mãe de pajem, né? Porque acontece muito. Aí a programação ainda é mais elaborada, ainda é mais antecipada, né? Se você está convidada para um casamento que é às 4 horas da tarde, principalmente em regiões onde o sol se põe cedo, é interessante que você se antecipe ainda mais. Porque assim, quando os noivos eles pensam em casar no pôr do sol, em campo, lugar aberto, praia, é porque eles querem aquela luz amarela. Sabe aquela luz maravilhosa, incrível que aparece nas fotos? É essa foto que os noivos querem. E aí a madrinha atrasa uma madrinha, atrasa outra, atrasa uma irmã que é madrinha, tia que é madrinha. E aí os noivos não querem deixar de ter aquelas pessoas no cortejo e vão esperar. Então, gente, já aconteceu sim de noiva perder a luz que ela tanto sonhou, que ela tanto queria, porque a irmã chegou atrasada. Era madrinha. Então, quem é que casa sem irmã? Já falei isso aqui. Não casa, gente. Né? Irmã precisa estar lá. É importante que a irmã esteja. Então, assim, mesmo que você não seja irmã, que você seja madrinha, você é importante. Porque se você foi convidada para ser madrinha, padrinho, se o seu filho foi convidado para ser pajem, daminha, se você foi convidada para ser mademoiselle, é porque você é importante. Então, não custa nada você se programar. Eu tenho certeza que você não recebeu esse convite ontem. Já faz tempo que você está com esse convite na mão. Não custa nada você pegar o telefone e agendar no salão com antecedência. Vamos às dicas. Dica número 1. Agende no salão com antecedência. Recebeu o convite, sabe que vai ser madrinha, já procura saber qual salão. Se você não frequenta aí um salão que você acha que dá pra fazer seu cabelo de uma forma legal, se você quer uma outra coisa, vai atrás, já pesquisa, já procura e já fecha, já agenda.
tá? Se você tem que estar na igreja X horário, antecipa. Se você tem que estar às 5, marca lá no salão às 2h30. Mas já se é muito cedo, minha maquiagem vai derreter? Não. Você merece contratar uma maquiagem boa, um cabelo que segure. Então, contrata um profissional que realmente saiba o que está fazendo para que você possa se arrumar com um pouco mais de antecedência sem que aquilo ali vá desconstruir. Gente, se você pagar um profissional bom, e nem sempre profissional bom é extremamente caro, eu não tô falando de profissionais renomadíssimos, eu tô falando de um bom profissional. Você vai ver que seu cabelo vai render a festa inteira, você vai dançar, você vai pular e o cabelo vai estar lá intacto, tá? Então você merece fazer esse investimento. Você vai receber a orientação que você precisa estar no local da cerimônia 20 e 30 minutos antes do horário que está no convite. Então cumpra essa solicitação, porque isso tem um fundamento. Tem um fundamento de você chegar, de você se familiarizar, o cerimonial passar ali algumas instruções. E às vezes chega uma madrinha na hora e as outras só chegam em cima da hora ali na correria e a gente acaba passando as instruções realmente quando todo mundo chega. Não passamos na correria porque a gente realmente tem que manter ali a linha, mas acaba que aquela que chegou cedo, ela não vai chegar cedo mais nunca em nenhum casamento, porque ela chegou cedo e ninguém chegou, entendeu? Então não faz isso não, gente. Vamos tentar trazer a cultura da pontualidade. Eu sei que a nossa cultura não é essa. Eu sei que tem muita gente que ainda pensa que noiva tem que atrasar, mas a dica 3 é que a maioria dos casamentos hoje, as noivas assinam termo com o celebrante, que se elas atrasarem, elas pagam uma multa, ou que se elas atrasarem, ele pode ou não celebrar o casamento. Então, assim, o seu casal, o casal convidou você para ser madrinha, tá lhe dando a maior importância. Então, cadê? Vamos retribuir essa importância, né? Vamos nos programar para aquele dia, se programa para aquele dia. Não importa se você acha que a noiva vai atrasar ou não, não importa. Não pediram para você chegar lá 20 minutos antes, então chega, se programa para chegar. Se não chegar por N motivos, por imprevistos, eu já falei sobre isso, ok. Mas se você não se programar, você... Não, eu já sei que a noiva vai atrasar, então vou fazer o seguinte, eu vou marcar o salão tal hora, eu saio de... Chego lá na igreja, o casamento é marcado às 5, eu chego lá 5 horas, 5 e 10, tá tudo bem, porque eu acho que a noiva vai atrasar mesmo. Faça isso não, não faça isso não. Faça o possível para chegar lá no horário, se programa, porque você é importante. Então retribua essa importância ao casal, tá bem? Então vamos à quarta dica, que é justamente aquela situação que eu falei, que é a mãe que tem filho ou filha que vai ser pajem ou daminha, ou seja, que também vai participar do cortejo. Então a logística já é ainda mais antecipada, porque você é criança, você que é mãe, você sabe como é, não é tão simples quando você é sozinha, não é só você que tem que se arrumar, não é só você que tem que ficar pronta. Então se você tem um pajem ou uma daminha, você precisa ver a questão da roupa dele, dos ajustes, com antecedência, pegar essa roupa, tudo isso, gente, é programação, se programa com antecedência, tá bom? Então, assim, não deixa pra ver a roupa da criança no dia, se a gravatinha... Não, faz isso com antecedência, pede pra o local fazer o ajuste ideal. E com relação à arrumação no dia, se você tem... Por exemplo, vou dar um exemplo aqui. Eu vou ser madrinha de um casamento em novembro. Então, assim, nós estamos em setembro, o casamento é em novembro, e eu já estou programada com a minha maquiadora. Ela não vai poder vir pra minha casa, que pra mim é melhor, porque eu não vai ser só eu e minha filha, vamos ser eu, minha filha e minha afilhada, que também vai ser da minha. Então já tá tudo agendado com ela, nós vamos pro estúdio dela. Então já sei que eu preciso levar meu vestido, preciso levar meu sapato, meus acessórios da minha filha, a coroa, se for usar alguma coisa no cabelo, que a gente ainda não tem essa informação, mas eu já tô me preparando. Isso também é experiência que eu já tenho na minha área, mas eu tô já justamente lhe pedindo aqui com vocês como é que eu estou fazendo enquanto madrinha e não cerimonialista. Mas eu sei da importância de estar lá no horário, eu quero estar lá no horário, tá? Eu, minha filha e minha filhada. Então eu tô pegando a responsabilidade, inclusive, de levar outra da minha, que se a gente atrasar, atrasa todas as três, vocês já imaginaram? Não é legal. Então a gente tá se programando com bastante antecedência, tido, já sei do vestido dela, do meu... Faz checklist pra não esquecer nada, sabe? Vai sair de casa cedo pra ir pro salão, pra de lá, já tá na igreja. Faz um checklistzinho, não é só noiva que faz checklist, não, do que não pode esquecer. A gente também faz, vai que você tem um batom super maravilhoso que você quer usar e que você não sabe se no salão tem, se leva na bolsa, anota tudo. Faz o checklist na noite anterior, antes de dormir, olha tudo que tá ali, olha o checklist, beleza, bateu, tá tudo separado, amanhã de manhã, acordar, fazer isso, fazer café, não, se for o caso, né, gente? Tô falando aqui... É um exemplo, vou fazer café, vou fazer isso e já tá tudo separado, tal hora eu saio, vou pro salão. Isso é programação. Dica número 5, pra você que é madrinha, que vai se arrumar aí junto com a noiva e também com outras madrinhas pra fazer aquelas fotos maravilhosas, todas juntas, eu acho muito legal.
Só que aí, muito mais atenção na programação, porque nessa pode até atrasar a noiva. Eu sei que os salões já priorizam as noivas, eles já sabem disso. Mas se você, enquanto madrinha, já tem seu horário agendadinho, tá marcado lá com o maquiador, e você não chega na hora que era previsto, então você vai atrasar as demais. E uma madrinha atrasada já não é bom, você imagina 4, 5 madrinhas e a noiva atrasadas. Gente, é um caos, né? O casamento era pra começar às 5, vai dar 5 e meia e as madrinhas não chegam com a noiva. Então quer dizer, aí as madrinhas ainda vão chegar, a gente vai passar o restinho ali das orientações. Eu tô falando a gente cerimonialista, você também é cerimonialista, você sabe exatamente o que eu tô falando. Então você vai ainda passar as orientações, mas se a gente seja ágil, a coisa toda já tá atrasada. Então assim, não é legal. Vamos nos programar para pontualidade, tá, madrinha? Então, se você vai se arrumar ali com várias meninas, com várias madrinhas, preste atenção, conversem sim, mas fiquem todas atentas ao horário. Vamos lá, meninas, vamos agilizar, vamos vestir o vestido. Não fica ali toda linda, maravilhosa, maquiada, mas olha, eu fico conversando, não vou vestir o vestido agora não. E da hora de você estar pronto e você não tá, porque você não queria vestir o vestido, por sei lá que motivo, razão. Entende? Então se programa direitinho, respeita o horário que você tem que estar na igreja, que vai dar tudo certo, tá? Eu falei da dica número 5. Vamos, não é nenhuma dica, é só uma observação para vocês entenderem o que o atraso pode acarretar no casamento do casal que convidou aí você para ser madrinha. Já teve um casamento que nós fizemos, alguns casamentos que nós fizemos, que infelizmente houveram atrasos, e na maioria deles não foi a noiva, foram terceiros ou uma mãe, ou uma madrinha, ou a mãe do noivo, a mãe da noiva, ou uma avó que ia entrar logo no início do cortejo, enfim, por algum motivo, não foi a noiva, né? E, infelizmente, o celebrante precisou encurtar consideravelmente a cerimônia. A cerimônia foi em 20 minutos. Então, você imagina a frustração desse casal, que se organizou todo, no momento mais importante da vida dos dois, no momento da união, que eles se programaram ali tanto tempo, que eles sonharam tanto com aquilo. A cerimônia foi super enxuta, super encurtada, não se cantou os hinos, as músicas, né, que deveriam ser tocadas, cantadas, enfim. Algumas coisas foram cortadas. E assim, quão triste não ficou essa noiva? Só não ficou mais porque, enfim, é o dia dela, não vale a pena. Já falei sobre isso aqui em outros vídeos. Nada, por nada vale a pena você ficar triste no dia do seu casamento. Mas você imagina que poderia ter sido totalmente diferente. E ela tava lá. Ela estava lá. Não foi nem só uma vez que aconteceu atraso por conta de terceiros, não, tá, gente? Ela estava lá e algumas vezes já aconteceu das cerimônias serem encurtadas. Então, assim, se você é madrinha, saiba que você é importante. E saiba que é importante que você esteja lá cedo, tá? Se aconteceu algum imprevisto, tudo bem, ok. Mas se você não se programa, se você se programa errado, se você se programa para fazer tudo muito em cima da hora, certamente você vai se atrasar. E como eu já falei no início do vídeo, ou se eu não falei, vou falar agora. Aqui a gente orienta aos noivos, se o casal de padrinhos não chegar e tiver lá o pai, a mãe, o padre, o celebrante, o pastor, qualquer outro celebrante, se já tiver todo mundo ali, a noiva, o noivo, vamos começar, né? O casal já tá sabendo que o do horário que precisava estar, enfim. E eu, enquanto cerimonial, a gente liga pro casal ali naquela hora pra saber se tá perto, se tá longe. Mas muitas vezes os noivos dizem, não, já, você não precisa nem ligar, começa. Porque já tá passando a hora e eu quero entrar, eu quero ser pontual, eu quero que seja agora. E aí a gente começa, entendeu? Então, se você for madrinha de casamento ou padrinho de casamento e não se programar bem, certamente você pode não entrar ali no cortejo. E se não por você, pelo casal, sabe? Faz isso pelo casal, porque se eles convidaram você, eu vou dizer isso de novo. Acho que eu já disse isso umas 3 vezes. Será que isso é importante? Gente, eu converso muito com o casal. Eu converso muito com noiva, com noivo. E eu sei que quando eles chamam vocês para serem padrinhos ou madrinhas, é porque vocês são importantes para eles. Então, retribua essa importância sendo, ao menos, pontual, tá bom? Porque daí as coisas fluem, o casamento começa na hora, o celebrante faz uma cerimônia maravilhosa, porque eles amam quando o casamento começa na hora, porque eles se sentem respeitados, eles sentem que os noivos o respeitam de verdade a ponto de serem super pontuais. Eles fazem piada que nunca viram noiva pontual, que dá parabéns pro casal, é maravilhoso. É outro nível, tá? A cerimônia, tá bem? Mas pelo amor de Deus, também, pra terminar esse vídeo, pra você não ficar pilhada aí, se você é noiva, tá vendo esse vídeo, ficar louca. Não, que as minhas madrinhas têm que chegar cedo, e você fica no pé das madrinhas e fica querendo dominar até a programação das madrinhas. Então, deixa a programação das madrinhas com elas. Pega esse vídeo, pega o link, manda no WhatsApp delas esse vídeo pra elas entenderem e abstrai, tá?
Se você é noiva e está aqui pela primeira vez, eu convido você a ver outros vídeos aqui no canal que fala sobre sua programação como noiva, tá? Que fala sobre desapego nos preparativos, porque se você é noiva, não precisa você ficar aí agoniada, perreada, querendo fazer a programação das suas madrinhas. Deixa que as madrinhas fazem a programação dela. Você já tem muita coisa para se preocupar, tá? O importante é você viver o seu dia da melhor forma possível, tá bom? Ah, e vale salientar que esse vídeo não são só para as madrinhas não, tá? Até porque eu já falei por aqui que não são só as madrinhas que estão atrasadas. É porque vocês estão batendo um recorde assim que tá sensacional. Então, se você é pai, se você é mãe, se você vai participar de um cortejo de casamento, se você é uma figura, assim, importantíssima no casamento, porque todos os convidados são importantes, né? Mas você precisa se programar para chegar um pouco mais cedo se você for aí mais próximo dos noivos a ponto de participarem do cortejo, tá bom? E se você gostou desse vídeo, eu convido você a curtir, a compartilhar, se você lembrou de alguém, de alguma madrinha ou de alguma noiva que pode gostar desse vídeo, para ela compartilhar com as madrinhas dela. Aí você já manda o link para ela assistir, já curte aqui no canal, já marca. E se você gostou, comenta aqui embaixo. Se você já foi madrinha, foi super pontual, comenta. Se você chegou na igreja, você foi a única a chegar pontual, comenta aqui embaixo também. Comenta como foi a sua experiência como madrinha, como mãe da minha, como mãe de noiva, como mãe de noivo. Me conta, que eu sempre gosto de ouvir as vivências de vocês, de saber se esse vídeo tá ajudando você de alguma forma, tá bom? Um beijão e até o próximo vídeo.